tem. Oxi! Pode te ajudar, Lola. Ah, tu não é a Lola. Aqui, sai pra lá, sai pra lá. E vamos derrotar aqui. Começou bem. Me ajuda. Vem ser o outro escorbanflão. Derrotou o meu parceiro. Abuque. Vem. Porque eu faço igual o gato teve. Olha a minha bola. Olha. Não vai não, se o jogar tá um pouquinho de longe, então. Não! Ah, não, de novo. Aê, evolui. Tô parecendo o crush da Anne. Eu vou mostrar a foto pra vocês. Eu tô parecendo o crush da Anne. É o Cat Gatinho. Sai! Ah, não, cara. Sai. Eu buguei o jogo. Tá vendo o meu próprio jogo. Eu preciso de proteção. Venceu. Assim eu lembro. Eu sou a bucha ainda. Quer dizer, Cat Gatinho. Tá, tu parece do Cat Gatinho. A crush da Anne. Que eu vou mandar o link pra vocês quando eu terminar de jogar essa merda aqui. Já evoluí e todo mundo tá me atacando. Sai. Sai, gnomo. Porque eu tô fazendo serviço. Agora ficou Cinderace contra Cinderace, porque o outro já evoluiu e eu peguei o outro. Pronto. Ah, esqueci de capturar a tela e os dois foram derrotados bem ali. Passando bem. Ah. Eu vou usar depois, quando alguém me atacar. Não. Eu vou usar pra lutar contra gatos ou sei lá. Tchau, Cinderella. Um trabalho de arte. Ou se tu é o Lucas mesmo. Porque eu tô com o Lucário de alugar até amanhã. A minha internet tá muito ruim. Pronto, voltou ao normal. Vou usar depois essa bola. Cadê o teu charminho? Titianoafna. Ai, calma. Calma, menino.
Agora a Chocolate Waffles que a gente não acha, né? Próximo. Ah, morreu. O derrotador vai ser espião aqui que eu não acho. Gente, eu estou bem. Não. Eu estou bem. Ela vai comentar o que eu estou aqui. Xenoa. Não gostei. Ah, não! Tô contra mim, socorro! Ah, nunca! Aí, já viu alguém passando. É aquele mod do Final Punk, sei lá. Deu luba. Ah, venceu o Nanite, a Lola. Venceu a minha amiga dos Estados Unidos. Sai, cara! Ai, eu deveria usar pra depois, tá? Ajuda aqui. Só tem dois Orcs e dois Corbones. Não, Cinderace, quer dizer, porque eu falo muito errado. Pronto, derrotou a cópia dele. Não vou usar agora, já que eu atrapalhei o meu serviço. Ai, meu Deus do céu. Qual é o teu problema? Pronto. Ai, meu Deus, sai daqui. Ah, tá de novo. Sai os dois. Eu deveria colocar ele no tal. Agora são dois contra um. Obrigada, amigo. Vou passar o que eu deveria ter. Eu, hein? Ai, meu Deus do céu! Obrigada por ser aqui. É um bom parceiro que eu deveria ter. Muito obrigada. Deu um monte de likes. Deixa o like, senão eu te dou uma surra. Só estou contra mim e eu esqueci de usar o movimento. Cuide que eu tô atrasada, meu Deus do céu. Aqui. Tchau! No céu tem pau e morreu. Chega. Bora, gente. Meu Deus do céu. Qual o problema daqui que eu não acho e os fãs dela? Pronto, já tirei. Ai, meu Deus. Ainda que eu tenho que tomar banho. Ah, eu vou sair daqui, né? Eu morri! Meu Deus do céu! Eu fui pro oceano! Pé
Pera aí, gente.